é mais do que um cabaré. É onde minha alma foi forjada. Cada riso, cada lágrima se mistura a essa música que eu ainda consigo escutar. Você me entende? Tarde demais, Deodora. Deodora? Deus, o que tu tá fazendo aqui? A senhora tá presa, dona Deodora Montejo. Sempre vou lhe amar.